Sopram ventos desgarrados, carregados de saudade. Viram copos, viram mundos, mas o que foi nunca mais será. Hoje, Novo Hamburgo acordou muito triste com a perda de um dos seus maiores cidadãos, um cara que fez história, fotógrafo, inspirador, professor, desses dois que vocês estão vendo aqui na tela, inspirou muito, para mim e para o Rodrigo Giacometti. Muitas histórias, muitos contos, muitas fotos, e assim que a gente vai lembrar do Alceu Feijó, como nessa música que o Mário Barbará, Desgarrados, traz para nós. Os ventos desgarrados, carregados de saudade, que virão, né? E virão muito, ficarão marca presente aqui no cotidiano de Novo Hamburgo com a perda de Alceu Feijó. Bom, agora 9 da noite em Novo Hamburgo. Hoje o nosso Estação Hamburgo é em homenagem a esse cidadão que nos deixou aos 94 anos nesta quinta-feira, que acordou muito bem, mas agora está meio cinza. Mas com certeza lá no céu, né, Rodrigo Giacometti, a festa é muito grande com a chegada linda do nosso querido amigo Alceu Mário Feijó. Boa noite, bem-vindo. Boa noite, Dudu. Boa noite aos meus telespectadores. É verdade, né? Como tu bem disseste, é uma inspiração de todos nós que se vai. Mas, como eu já falei no Papo da Uma hoje, da União, na parte da tarde, é bacana tu olhar para trás e poder ver todo um legado como esse que o seu Feijó deixou para todos aqueles que puderam conviver com ele e aprender de alguma forma. Hoje de manhã também troquei algumas mensagens contigo, né, Dudu? E eu te coloquei isso. Feliz de nós que podemos aprender com o Alceu Feijó. Feliz daqueles que podem se inspirar nele. E, obviamente, navegando durante todo o dia de hoje, não resta dúvida da quase unanimidade que o Alceu Feijó representava enquanto profissional, enquanto ser humano, enquanto pessoa, porque praticamente todos os ex-colegas de Alceu Feijó fizeram postagem nas redes sociais com fotografias ao lado dele, felizes, com lembranças boas, né? Quando eu digo felizes, as fotos eram felizes e as lembranças são boas do ensinamento, do convívio, do ser humano que era Alceu Feijó. Então, isso é muito raro no nosso meio, no meio jornalístico, no meio da informação. E eu pude ver ao longo de todo o dia de hoje centenas de postagens saudosos, né? E, de uma certa forma, reverenciando o nome de Alceu Feijó. Então, sim, é um dia triste pela perda, mas é inequívoco, né? Ele vai 6 dias após a sua esposa, Dona Ieda, partir. 94 anos, toda essa história, viveria daqui para frente sem Dona Ieda. Eu acredito que Deus tenha sido bondoso com ele e talvez já tenha os reaproximado aonde estiverem, mas com certeza é uma data que ficará marcada por todas as homenagens que Alceu Feijó está recebendo pela sua história e pelos ensinamentos que ele nos deixou. A prefeita de Novo Hamburgo decretou agora há pouquinho, aí no início da tarde, o Giacometti, luto oficial, né, por conta da morte do cidadão, acima de tudo cidadão, inspirador, professor, como tu disse, um historiador, de certa forma, que foi o Alceu Feijó. E aqui a prefeita, né, nesse decreto número, deixa eu só pegar o número exato, 9.353 de 2020, traz justamente isso, reverencia a história que o Feijó teve. Considerando que Alceu Mário Feijó foi escolhido pela Caldas Júnior na época, né, o Giacometti viveu isso, né, ainda, Caldas Júnior, lá onde é a Rádio Guaíba, que também na época era muito de muito sucesso, onde Feijó trabalhou, e foi escolhido como o único fotógrafo a fazer uma cobertura jornalística dos jogos da Copa do Mundo do México, onde a seleção brasileira conquistou o tricampeonato mundial de futebol. Considerando a trajetória fotográfica de Alceu Mário Feijó, com um acervo de mais de 100 mil imagens, sendo 160 delas reunidas na biografia Alceu Feijó,
a imagem além do tempo. E além de outras grandes atuações, foi assessor de imprensa de vários prefeitos, 60 anos de Grupo Editorial Sinos, e nessa passagem pelo Grupo Editorial Sinos, não só do Feijó, mas do Giacometti, eu acho que vai ficar eternizado para ti, Rodrigo, a seguinte questão. Eu levei, né, nós levamos o Alceu Feijó para a rádio. Então, eu queria que tu contasse um pouquinho de como foi levar o nosso querido amigo para a rádio, para a ABC 900, ainda AM na época, hoje FM, porque foi uma dádiva, né? Ele me entrevistou 3 vezes no programa dele, 3 vezes. Era muito engraçado, porque ele chegava e falava: Dudu, posso entrevistar? Pode. Dudu, posso entrevistar? Pode. Aí um dia eu cheguei: quando é que eu vou falar? Posso entrevistar o Feijó? Porque para mim é um orgulho ser entrevistado pelo Alceu Feijó. E antes a gente falasse, né, das fotos do Feijó lá na Copa de 70, eu estou aqui nas minhas mãos com um exemplar do livro, da obra que tu falaste, Imagens Além do Tempo, e com muita satisfação com o autógrafo dele. Ali, ó, autógrafo do Alceu Feijó, recebi de suas mãos isso ainda na época que estava no Grupo Sinos. E a contracapa aqui é muito interessante, ó. Vocês... Então, tá vendo quem é que tá junto ali? Só Pelé! Feijó e Pelé batendo um papo, né? Então, é muito legal essa obra aqui. Tem muitas fotos do Zagallo, fotos de outros momentos, fotos do segmento calçadista, da Cláudio Strasburger, eu tô vendo aqui. Enfim, nossa, muitas obras fantásticas de Alceu Feijó neste livro, A Imagem Além do Tempo, que foi citada por você aí no decreto da prefeita Fátima Daud, decretando luto oficial por 13 dias na cidade de Novo Hamburgo. Feijó, que é cidadão hamburguense, por reconhecimento da Câmara de Vereadores, ele que é de São Francisco de Paula, né? Serrano, e ele sempre me chamava dessa forma, né? Quando a gente se encontrava, ou na maioria das vezes, não sempre, porque lá na ABC a gente tinha encontros praticamente diários, mas em vários momentos ele me chamava: ô Serrano, e aí, como é que tá as coisas na Serra? Porque meu pai era de Canela. E, de uma ou de outra forma, o seu Feijó assimilou que eu também era canelense, né? Então ele me chamava ou de Serrano ou de Canelense. E ele, de São Francisco de Paula, né, de São Chico, há sempre aquela rivalidade, entre aspas, entre São Chico e Canela, e ele sempre brincava: como é que nós vamos para a Serra? Como é que está Canela? Então, eram algumas das formas muito queridas e simpáticas que o seu Feijó se referia. Mas, tu me perguntaste da rádio, realmente, eu vou ter essa satisfação para sempre de ter convidado o senhor Alceu Feijó em meados de 2008, finzinho de 2007, eu fui para o Grupo Sinos em outubro de 2007, e aí, dentre os programas que a gente estava entabulando para criar e tal, um deles estava, digamos assim, não era tão recorrente como é hoje em dia os programas de debates e tal, tinha uma ou outra coisa, mas eu queria botar naquele final de tarde um programa descontraído de bate-papo, né? Então, nós já tínhamos o Carlos Padilha, nós tínhamos o Paulo Pereira, nós tínhamos convidei também a Cris Fergens, também para participar naquele momento, a Cris Pacheco, que era funcionária do Grupo Sinos também, então a gente fazia algumas movimentações internas, e tive a ideia, porque já conhecia-o, né, há bastante tempo, de Alceu Feijó, porque o Alceu Feijó, ele sempre tinha uma característica muito peculiar, assim, ele era muito sarcástico nas suas colocações. Ele não era incisivo, não era grosseiro, né, nas suas afirmações, e tampouco era, digamos assim, lugar comum. Não, se ele não gostasse da camisa do Dudu, ele ia achar um jeito irônico de falar: e esta camisa, hein, Dudu? Pois é, né? Esta camisa. Quem sabe, né? Então, ele era muito sarcástico. Acho que mesmo é a palavra que eu poderia definir. Quase irônico, né? Mas ele dava aquelas letrinhas e se fazia meio de tonto, às vezes. Eu sou um velho, ele dizia. Não, capaz que eu... Né? Mas, não. Ele sempre muito atilado, muito ligado. E é bom isso num programa de rádio, né? Então, num ritmo,
num ritmo legal de debates mais acirrados. Daqui a pouco, alguém que está ali atrás da moita, só observando, vai lá e dá uma tirada, né? E dá uma colocada. E hoje ainda eu estava fazendo algumas contas, quando eu fui fazer minha postagem no Face em homenagem ao seu Feijó. E aí, pô, ele morreu com 94. Ele iniciou esse programa em 2008, janeiro. Ele fazia aniversário em junho, seu Feijó. Então, peraí, deixa eu fazer umas contas. Esse convite eu fiz para ele, ele tinha 81 anos de idade, Dudu. E topou como uma criança, né? Ele, assim, um jovem, né? Como o Dudu, com a sua disposição de hoje, elétrico e tal. O programa era 5 horas da tarde. 10 para 5, ele já estava na porta do estúdio. E a rádio, naquela movimentação, vai, corre para um lado e para o outro, ele estava lá. Chovia, tinha sol, estava calor, estava verão. Não, daí tinha, às vezes, jornada esportiva de tarde. E aí a gente avisava e tal, mas 10 para 5 ele estava lá. E nós transmitindo, Vânios narrando o jogo do Novo Hamburgo, Baltar narrando o jogo do Aimoré, aquela movimentação toda. E o seu Feijó, tira esse futebol aí. Ele era esperancista, né? Detestava o Novo Hamburgo, detestava o Aimoré, ele era esperança. Claro. Torcedor de esperança. Então ele ficava de braço cruzado na porta. Quem é que viu esse futebol aí? Vamos para o nosso programa, nós temos que falar, debater, trazer as coisas boas da cidade. Vamos falar. Não, seu Feijó, hoje tem programa, hoje tem jornada, tem jogo. Então ele ficava dele ali, tomava um cafezinho, conversava com as meninas, circulava. Então era muito, muito, para mim foi muito impactante a forma como ele se identificou com a Rádio ABC. E depois, o tempo passou, a gente acabou... Acho que o programa ficou uns 2 anos no ar, depois nós acabamos reformulando a programação da rádio em alguns momentos e tal, mais de 2 anos até, eu acho. E aí, bom, eu não posso tirar o seu Feijó do microfone, né? Ele é uma lenda viva. E aí a gente criou uma participação no programa Panorama de Tarde, foi com o Marcos Couto, foi com o Eduardo Pires, enfim, as várias oportunidades que ele tinha de fazer os seus comentários... E depois, de noite, com o programa Redação, que daí era apresentado pelo PC Langer. Então, ele era uma questão religiosa, digamos assim, né? Era uma presença constante. Ele tinha que ir lá para gravar os programas ou para fazer as participações ao vivo, independente de como estivesse o tempo ou até a saúde dele. Às vezes ele vinha meio... devagar, com algum probleminha e tal, mas ele sempre tinha que estar lá. A filha dele, a Áurea, a Tuti, o levava, né, constantemente, depois de um tempo que ele parou de dirigir e tal, mas ela sempre o levava, esperava e dizia que ele gostava muito de estar ali, que era uma felicidade para ele estar envolvido com a programação da Rádio ABC. Então, achei demais isso, vou ficar com essa lembrança para sempre dele, que alguém com 81 anos de idade topar um desafio novo, alguém se dedicar como ele se dedicava, fantástico. Então, com certeza, será uma lembrança que para sempre eu terei no meu coração ao seu Feijó no rádio. Rodrigo, a última vez que eu vi o seu Feijó pessoalmente foi 10 dias antes do início da pandemia, pouquinho antes de 15 e 16 de março, né? Depois... As nossas falas foram por telefone algumas vezes. Eu ligava para a Tuti, que é a filha dele, a Áurea, né? Juliana Sim. Feijó. Ligava para ela. E nessa última presença que, física com ele, nessa última troca de energia, né, presencial, ele me deu 2 presentes, podemos dizer. Um deles não chegou até hoje. Não sei se vai chegar por conta do acontecimento de hoje. Que eram fotos... da antiga fábrica do Strasburger, em Campo Bom. Né? E ele todo orgulhoso, me mostrando as fotos, e disse que ele iria me mandar essas fotos por e-mail. Achei que por causa da pandemia não deu para mandar por e-mail. Mas o outro veio, e o outro vai ficar para sempre. Ele me deu esse livro aqui, ó, Biografia do Leonel de Moura Brizola. É um baita de um livro, já li 3 vezes nessa pandemia, ainda mais quando eu soube que o seu Feijó estava meio ruinzinho, né? Eu li até para transmitir boas energias, lembrando dele.
E é um livro espetacular. E quando ele me deu esse livro, ele me disse o seguinte: olha, muita gente é contra o Brizola. Sim, muita gente é contra o Brizola. É contra as ideias mais de esquerda, né? Mais trabalhistas, podemos dizer. Mas é um perfil biográfico de uma pessoa que tem muita inspiração e que inspira muitas pessoas, pela força de vontade. Então, te inspira nele, porque eu torço muito por ti e tenho muito orgulho de ti. Então, te inspira nele. É essas pequenas memórias, né, transmitidas em material ou não, em livro ou não, etc., que vão ficar, né Rodrigo? Porque a presença física ela não existe mais, mas a presença de lembranças ela sempre vai existir. E olha só, o Alceu Mário Feijó, 100 mil fotos. E essas 100 mil fotos, se pegar 100 mil, se pegar 10 mil, se pegar 1000, nós sempre vamos lembrar dessa herança que ele nos deixou. Porque é uma herança, né? São 100 mil fotos que registram a história do Brasil, a história do Rio Grande do Sul e a história de Novo Hamburgo e do Vale dos Sinos, principalmente. São registros, né, com essa perspicácia que eu falei, com essa sagacidade que eu falei que ele tinha no rádio ao falar, é a mesma coisa que eu falo na questão do fotografar. Porque o fotógrafo, o fotógrafo nato, aquele que é um profissional, que se dedica a fazer os registros, a pegar aquele clique do momento, ele tem que ter muita sensibilidade, porque ele lida com a imagem. Então, aquela velha máxima de que uma imagem vale mais do que 1000 palavras, né? Para um profissional como o Alceu Feijó, eu não tenho a menor dúvida que ela é verdadeira. Porque ele conseguia, com essa fineza de sensibilidade, registrar esses momentos, conseguia fazer esse tipo de observação. E, bom, no período de Caldas Júnior, ele se tornou um fotógrafo de nível estadual, tanto que foi indicado para fazer a Copa de 1970, foi o único enviado da Caldas Júnior para esta cobertura, né? Então, a partir daí, ele fez toda essa movimentação, né, a partir da sua qualidade, do seu profissionalismo e da sua memória eterna, né, que fica para nós, que fica através dos seus registros fotográficos. E você falaste, Dudu, da questão da inspiração, né? E nós estamos precisando bastante disso, né? Nós estamos precisando bastante de inspiração. E aí eu vejo outros profissionais, que eu adoro a categoria dos fotógrafos, tá? Eu, em todos os veículos que eu trabalhei, via de regra de rádio, mas em grupos, né? A gente sempre tem, tu te dá com pessoas do jornal, tu te dá com pessoas de revista, tu te dá com pessoas de outros setores, né? Mas o único setor que eu digo assim, que eu sempre me dei com 100% das pessoas daquele setor foi da fotografia. Né? Eu adoro os fotógrafos, eu me dou bem com praticamente todos os fotógrafos que a gente conhece aqui, e olha, posso dizer todos. Então, hoje, a gente vendo, por exemplo, o Fábio Winter, olha a qualidade, a sensibilidade do Fábio Winter, aí ele bota na sua rede social, ele me contratou para trabalhar no jornal NH, ele dizia que já tinha me contratado antes mesmo de conversar comigo, que já tinham falado de mim, papapá, papapá. Muitas vezes ouvi seus sempre úteis conselhos de vida e de trabalho. E que mais aqui? Muitas vezes discordamos, mas ele sempre brigava pela melhor foto e por sua equipe. Aliás, sempre ajudava quem precisava. Fábio Winter. Então, ao seu Feijó inspirou? Fábio Winter. Hoje pela manhã também ouvi uma postagem do Juarez Machado. Uhum. A gente vai falar do Juju, né? Um dos maiores fotógrafos também do Rio Grande do Sul, do Brasil. O mestre se foi. Ele me ensinou a fotografar. Poxa, o Juarez, com toda a sua categoria, toda a sua sapiência, postou isso. O Inésio também, da mesma forma, também, né, Rodrigo? Claro, e hoje mesmo eu conversei com o Nauro Júnior, fotógrafo, hoje mora lá em Pelotas, e ele me disse, o seu Feijó, ele me escreveu, o seu Feijó, às vezes a gente discutia e nós dizíamos para ele, essa foto não dá para ser feita,
Ele pegava a máquina dele, saía quietinho, não discutia, saía, ia lá, fazia foto e voltava com a foto e com uma baita de uma obra de arte. Então, são profissionais que foram inspirados por ele, por Alceu Feijó. Então, aí fica mais clara e inequívoca ainda a sua qualidade, a sua sabedoria, o seu conhecimento técnico, a sua sensibilidade, né? E a partir daí, não resta dúvida da sua grande qualidade, do seu grande potencial, né? E daquela memória, como tu disse, é a história do Rio Grande do Sul que vai passar pelas mãos dele, não tenho a menor dúvida disso, pelas lentes dele, e feliz de nós que podemos acompanhar essa realidade. Rodrigo, tinha dado um pequeno problema com a rede aqui, agora está resolvido, pelo jeito. Resolvi aqui, tinha dado uma pequena queda. Na internet existe isso, né? Na internet existem esses problemas, né? Mas é justamente isso. Eu não estou te vendo. Se tu está me vendo, está ok. Mas eu estou te vendo. Agora tu está me vendo, creio eu. Agora tu está me vendo. Agora sim. Agora nós resolvemos o problema. Exatamente. Mas isso era uma coisa que hoje de manhã eu também conversei com o filho do Feijó, né? O seu Mário Feijó Filho, que até brincou comigo quantas vezes o pai escreveu alguma coisa no NH e ligavam para mim me xingando pelo que ele escreveu, sendo que eu era o filho, né? Pelo mesmo nome que claro. Eles têm, uma homenagem. Vai ficar também aí para o resto da vida do filho do Feijó. E ele me disse uma coisa que eu acho que é bom a gente também tocar nesse assunto, que para muitos idosos, né, Rodrigo, o isolamento, ele foi ruim. Claro que ele foi obrigatório pela situação que nós estamos, e para muitas pessoas, por conta do problema, deveria ser, pelo menos, né, pelo problema que estamos enfrentando. Claro que algumas pesquisas, né, agora vemos alguma coisa aí, mas nada que descomprove a eficácia dele. Mas ele me disse uma coisa: o meu pai subia as três andares, né, porque ele morava em um prédio de três andares sem elevador, em 15 de março, descia, ia para o NH sozinho, e depois de um certo tempo nesse isolamento também, por conta disso, por conta, né, de ficar muito parado, de não sair de casa, ele acabou tendo dificuldades como vários idosos que a gente conhece por aí, né? E é um problema também, né, é que esses idosos, eles não possam se movimentar, principalmente os que moram em apartamento e etc., ele não tem um jardim. E também para pessoas que eram acostumadas, né? Por exemplo, o seu Feijó ia lá no NH, né? Nesse dia que ele me deu o livro, um dia antes ele tinha voltado de férias, não aguentava mais ficar em casa. Então, ele impõe essas restrições a essas pessoas, né? O meu próprio avô, né? O seu Miguel, que corre, vai e volta e vem e está acostumado agora a ficar em casa. Claro que ele tem um jardim para poder caminhar, para poder se exercitar, mas também é uma restrição que se impõe a essa classe. São pessoas que sofrem, com certeza, né? Até pelo grau mais alto de risco que há entre essas pessoas, em função da idade, em função de todos os agravantes de saúde que já têm, até pela debilidade do tempo, né? Então, o tempo vai passando e as pessoas acabam ficando mais expostas e são... efetivamente o que os indicadores mostram, né? É a parcela mais atingida. Então há várias propostas, há vários questionamentos quanto ao isolamento da forma que se deu, né? Da forma de ficarmos todos reclusos, de ficarmos isolamento horizontal, isolamento vertical, mas o que sempre se diz, né? O que é, digamos assim, a convergência entre essas discordâncias todas é: as pessoas de mais idade devem ficar em suas casas, né? Isso, mesmo aqueles que buscam uma flexibilização, eles têm esse discurso, né? De sugerir, de falar que as pessoas acabem ficando em suas residências, principalmente os idosos, as pessoas de risco maior. Então, é uma pena, é ruim, não resta dúvida. Ninguém gostaria de estar vivendo uma realidade, uma situação dessas, mas... não resta dúvida que a população idosa, de uma ou de outra forma, acabou sendo muito prejudicada por tudo isso que está acontecendo, com todos esses fatos envolvendo a pandemia, né? E aí tu falaste em férias, né? Que o seu Feijó estava saindo, voltando de férias, e lá na rádio ele falava, chegava ali... Ele é a Rui Teixeira, né, que ele tinha casa. Isso aí, tem a Rui rua. Teixeira. A rua. Então ele chegava ali,
primeira semana de janeiro, segunda semana de janeiro, não sei exatamente o período, ele dizia, bah, tenho que tirar férias, né? Sendo que, de novo, né? Por isso que eu digo, o compromisso que ele tinha, ele não era remunerado por aquilo ali, ele não tinha que bater cartão, ele não tinha que fazer nada, né? E ele chegava e dizia em tom de lamento, né? Bah, tenho que me ausentar, vou tirar férias, vou ficar 30, 40, 45 dias, não sei o quê, e volto só lá para frente. Então, ao invés de estar feliz por estar tirando as férias, ele lamentava, pelo menos na rádio, né? Que daí ele dizia que ele não ia poder participar do programa de rádio por um mês, 45 dias. E aí, quando ele voltava de Arroio Teixeira, com as histórias, daí ele contava as andanças dele com o Anônimos Gourmet, que veraneava lá na mesma praia, que eles se encontravam, não sei exatamente aonde, mas ele sempre repetia as histórias envolvendo os personagens praianos, né? E a partir disso, dessa movimentação, ele voltava com toda a corda. Mas o ir para as férias parecia que, no primeiro momento, era um tormento, porque ele ia ter que parar daquela rotina, né? Ia ter que parar daquela movimentação, que era circular de mês em mês na redação do Jornal NH e também participar da programação da Rádio ABC. É um compromisso, né? É um compromisso também, falei disso com o Feijó Filho hoje. É um compromisso, igual escrever a coluna dele, 60 anos, né? São 60 vezes 365 dias, né? Claro que em algumas folguinhas, feriado aí, né? Ano novo, mas sempre com esse compromisso de manter essa coluna, de manter esse compromisso com o Grupo Editorial Sinos, de manter esse compromisso com o jornalismo, né? Bom, nós vamos fazer agora um rápido intervalinho, como eu sempre gosto de brincar aqui, né? O trem de opiniões, ele vai dar para uma passadinha nas estações dos patrocinadores, dos amigos bons do Estação Hamburgo, e daqui a pouquinho ele volta aqui para a estação de debates, né? O trem de opiniões e debates do nosso Estação Hamburgo. Vai dar uma voltinha, já já ele está de volta. Agora em Novo Hamburgo, estamos chegando às 9h30 da noite. Um ambiente tem que ser original, assim como você sonhou. Por isso, a Brown Móveis possui padrões, medidas e acabamentos que materializam cada detalhe que você projetou para o office, executivo ou residencial. Nosso objetivo é entregar móveis como você sonhou. Brown Móveis Campo Bom, Rua Jorge Coque, 125, no centro de Campo Bom. Fone 3597-1465. O trem de opiniões do Estação Hamburgo voltou à Estação Hamburgo, obviamente. E agora ele pegou no meio do caminho aí mais um convidado, viu? Convidado especial. Ele que é vereador de Novo Hamburgo, tem muita história e vai falar de muita história, porque ele teve um convívio muito grande com o seu Mário Feijó, principalmente por causa das imagens do arquivo, como dito aqui, mais de 100 mil fotos, né? As máquinas fotográficas tiveram seu botão clicado por mais de 100 mil vezes. Isso é muita coisa. Felipe Cumbrão, vereador de Novo Hamburgo, historiador, jornalista, boa noite, bem-vindo. Boa noite, obrigado, Dudu, cumprimentar você, cumprimentar o Rodrigo e a todas as pessoas que nos acompanham aí através da internet. Por favor. Felipe, eu conversava com o Giacometti antes do primeiro bloco, do final do primeiro bloco, entrando contigo, sobre a história que o Alceu Feijó traz para nós. E tu tem uma pesquisa muito grande nas famílias, né?
da colonização alemã aqui na região. Uhum. Como é que o Feijote contribuiu para isso? A gente sabe que ele teve uma contribuição muito grande também nessas suas pesquisas aí. Ah, o Feijó, ele... poxa, acompanhando, torcendo, passando contatos, passando imagens, né, imagens do trabalho dele, imagens de fotógrafos até anteriores a ele, porque ele tinha esse carinho, esse cuidado, né, do que era nosso, independente até de ser registrado por ele ou por outros. Então, assim, o Feijó sempre acompanhava, acompanhou, né, como um entusiasta, assim, do meu trabalho e do trabalho de diversas pessoas. Sempre que você falava de questões de Novo Hamburgo, estava o Feijó, né, mesmo que, por exemplo, se fosse as famílias, fosse o futebol, fosse uma instituição... Estava ali o Feijó torcendo, acompanhando, ajudando, prestativo. Então, isso são marcas, marcas de fato muito profundas do trabalho dele. Fora o ser humano, porque ele deixa o trabalho, ele deixa o legado, como você disse, um acervo imenso de negativos, de fotografias, e deixa... E deixa esse legado assim como amigo, como parceiro. Quer dizer, no meio da pandemia, agora, um dia recebo uma ligação em casa, era o Alceu Feijó, perguntando como eu estava. Então, assim, e claro, naturalmente, contando uma das suas histórias, porque ele conseguia, por contar de forma direta, de forma bem assim, te empolgava junto na história, e aí ele trazia vivências dele, especialmente dele, mas muito desse registro dele, né? Porque ele não, ele era um contador de histórias, uma pessoa que registrava famílias, comunidades, eventos, de fato, de uma forma íntima. É importante dizer também que ele nasceu, como o Jacomete disse no primeiro bloco, em São Chico, né? São Francisco de Paula. Sim. Ele adotou o Vale dos Sinos como casa dele. Ele adotou Novo Hamburgo como sua casa, com um carinho muito grande. Hoje eu recebi um vídeo, Felipe e Jacomete, de uma reportagem que o NH tinha feito com ele. E ele dizia que o seu Mário Guzmão, né, chegou para ele e disse: olha, Feijó, nós queremos abrir um novo jornal em Novo Hamburgo, não sei o que tu acha. Ele disse: não, o colono alemão gosta muito de ler jornal, ele assina o Correio do Povo, ele assina a Folha da Tarde, ele assina a Folha Esportiva, ele assina o Jornal do Comércio. Não, vamos fazer um jornal. E ele já tinha a crônica dele pronta um ou dois meses antes do NH abrir, né? Ele era uma pessoa de um coração imenso, de histórias imensas, histórias que contam a nossa história, e uma pessoa com compromisso, né? E aí ele traz aspectos importantes, né, Felipe, da colonização alemã, né? Mesmo não nascendo aqui, ele pegou o flash, ele entrou no caminho. É que o Alceu era um hamburguense, assim, de coração. Era uma pessoa, imagina, que viveu décadas aqui, que trabalhava também fora do município, mas que vivia aqui e tinha esse... Também tinha uma raiz germânica por parte da família von Koseritz, né, por parte do bisavô dele, que foi uma ilustre figura assim, dentro do contexto da imigração alemã do século XIX ainda. Né? Carlos von Koseritz, bisavô do Alceu Feijó, deixou também várias obras em diversas áreas. E o Feijó, ele tinha essa... Quando ele ganhou o título de cidadão hamburguense, há um bocado de tempo já, foi muito justamente a esse ser humano que amava Novo Hamburgo, que não tem como falar de Novo Hamburgo na emancipação, no pós-emancipação, sem falar do Alceu Feijó, sem falar desse jornalista, fotógrafo, que vivia a cidade, né, Jacomete? E uma das circunstâncias que eu trago, digamos assim, nessa questão do bairrismo dele, né, de vez em quando ele chegava na rádio e aí estava se noticiando alguma coisa envolvendo o Grêmio e Inter, né?
E aí, normalmente eu não participava tanto dos debates esportivos, estava mais na minha sala, ali do lado de fora. Uhum. E aí ele passava e dizia: estão falando de Grêmio, Inter? Tem que falar de Novo Hamburgo, tem que falar do Ivoti, tem que falar do Esperança, tem que falar dessas coisas nossas. Esses aí, uhum, deixa lá com os outros. Então, ele falava naquele jeito meio rabugento dele, né? Porque esse tom assim. Aquela voz, né? Falava meio irritado, assim, um irritado fake, assim, né? Tipo, quem quer falar do Grêmio, Inter? Isso as outras rádios falam, nós temos que falar do Novo Hamburgo. E aí pegava o cafezinho dele e voltava lá para a redação do NH. Mas ele tinha essa cultura de querer muito falar das coisas nossas, né? Das coisas daqui. Quando ele eventualmente trazia um convidado para entrevistar no programa dele, lá na rádio, ele sempre dava um jeito de trazer para um assunto que envolvesse a região onde nós estamos inseridos, né? Então, ele sempre falava ou da Feira do Calçado, ou do Grupo Sinos, ou de quando começaram a asfaltar as ruas no centro de Novo Hamburgo, ou quando a BR foi duplicada. Ele sempre tinha essa perspectiva muito local, muito bairrista. Muito hamburguense, Sempre observei a marca dele, né? É, sim, é como você bem colocou, Giacometti, ele linkava as coisas, sempre as coisas daqui, ou sempre era uma história daqui, né? Como você disse, com os demais, com a gente, quando saía do município, realmente desse hamburguense que, bem, um hamburguense de coração, né? Viveu aqui muito mais do que muitos hamburguenses que nasceram aqui por outras situações, tiveram que sair, né, ou que não vivem tanto na cidade quanto ele vivia, né, ou que não se empolgavam tanto quanto ele se empolgava, realmente, e que nem você disse, era o Sport Clube, era o Esperança, quando você dava um pouquinho de disponibilidade de ele falar de algum desses temas daqui, era o ouro, né. Aí a tarde estava garantida. Sim. Já. Uhum, uhum. E a gente falamos muito, obviamente, da parceria com a Dona Ieda, né? Foram mais de 70 anos casados, então que história linda, 6 dias, né? Um para o outro, e eles estão juntos, muito provavelmente, de novo. Mas profissionalmente, um grande parceiro dele, que eu faço questão de registrar aqui também, que nos deixou um pouco mais de tempo atrás, foi Vinícius Bosley. Essa dupla, Vinícius Bosley e Alceu Feijó, o que eles fizeram para o jornalismo do Vale dos Sinos, região serrana, porque aí engloba muito disso também, né? A questão de promover Gramado, de promover festa do turismo, festa das hortênsias, lá nos anos 70, o Vinícius com o seu texto, o Feijó com os seus cliques, isso para a Caldas Júnior, que na época era hegemônica, né? Na época que nós estamos falando, anos 70, final dos anos 60, se o Correio do Povo não noticiasse, as pessoas não acreditavam. Né? É célebre uma história que o Papa, agora não sei se é o Pio XI ou o Pio XII, morreu de noite e o Correio do Povo não noticiou no dia seguinte. E a comunidade católica não queria acreditar. E deu um problema com o arcebispo de Porto Alegre, porque o Correio do Povo não noticiou, então ele não morreu. Né? Então, tão hegemônica que era a força de Rádio Guaíba, Correio do Povo, Folha da Tarde, naquele período em que a gente vivia. E ali nós tínhamos dois profissionais da altíssima qualidade, Vinícius Bosley e Alceu Feijó, que formaram uma dobradinha, assim, uma dupla fantástica, fantástica, no jornalismo gaúcho e brasileiro, com lindas histórias, lindas matérias, muita sensibilidade. E na medida, claro, eles eram correspondentes aqui no Vale dos Sinos e na região serrana, mas mesmo assim, eles faziam com muita qualidade, né, com muita, muita propriedade, e isso elevou muito FENAC, Festa das Hortênsias, região do Vale dos Sinos, região da Serra. É um mérito inequívoco que o seu Feijó tem na construção dessa identidade muito forte dessas nossas regiões aqui onde a gente vive hoje. E você colocou bem, Giacometti, a forma de abordar, né? A forma de trabalhar isso. Por exemplo, quando o seu Feijó ele fazia uma crítica, era contundente, mas não era ácida. Quando era um elogio, mas não era de forma,
por exemplo, que às vezes parecia algo forçado, né? Quer dizer, ele conseguia trazer e trabalhar, por exemplo, ele falava com orgulho das origens dele, de São Francisco de Paula, do Koseritz, mas não era um orgulho que transparecia algo que, digamos, uma arrogância, alguma coisa assim. Não, nunca isso. Ele não menosprezava o outro, né? Ele enaltecia o outro sem menosprezar o outro. É, não, era uma forma, assim, digamos, era um... Nem é na palavra que a gente muitas vezes usa para orgulho, né? Ele se orgulhava das coisas, mas ele conseguia transparecer isso de forma tão humilde, tão direta, tão consistente. Realmente, na minha visão, de ele conseguir trabalhar bem isso, né? Trabalhar bem esses assuntos, claro, pelo tempo, pela experiência, mas assim, muito pelo jeito dele, né? O jeito ao seu Feijó de ser, né? De trabalhar com as pessoas, com as histórias de vida, com as histórias de famílias. E uma coisa que eu conversava hoje de manhã com o filho do Feijó também foi a perda dos amigos, né? O Feijó, ele sofria muito com a perda de amigos, né? Vinícius Bossoli, o Amarelinho, que ele chamava também, outros tantos amigos contemporâneos que ele acabou perdendo. E isso deixava ele muito triste, né? Porque, de certa forma, ele perdia um pouquinho da história dele, e ainda mais quando um Vinícius Bossoli da vida se foi, né? Isso é o ônus de viver 94 anos, né? A gente... acaba, evidentemente, perdendo referências, perdendo primeiras referências, obviamente, que a referência do seu Feijó devia ter 150 anos, né? Então, esses já foram há bem mais tempo. Depois, tu começa a perder aqueles que tu trabalhou. Depois, tu começa a perder aqueles que eram muito próximos e contemporâneos, né? E é o caso de uma faixa etária de 94 anos, é cruel nesse sentido, né? Porque a gente... Hoje, tá, eu sou o mais velho da turma, eu acho aqui, né? Então, hoje, quando eu vejo alguém de 50 anos morrer, eu já fico assim, mas é um e depois é outro e assim por diante. Agora, quando a gente estiver chegando nos 70, 80, daí é bem mais, né? Então, com certeza, ele sofria, ele era muito próximo dos seus, mas, pelo menos, a Dona Ieda foi junto na batalha, né? Foram até o fim, juntinhos, e esse sofrimento ele não teve. Foram 6 dias de diferença, né? Como o amor é uma coisa que une as pessoas indiretamente ou diretamente, né? Comentei com o Giacometti hoje de manhã, a espiritualidade, né? A gente não conhece muito bem, né? Porque nós não sabemos o que há nos bastidores disso tudo, mas nós sabemos que o amor perdura as pessoas, ainda mais no caso do seu Feijó, né? Mais de 70 anos juntos, né? Tem gente que não vive 70 anos, né? E o seu Feijó... Ele foi unido junto com uma pessoa durante 70 anos, na dor, no amor, na alegria, na tristeza, né? Nessas palavras mesmo. Porque 70 anos junto é uma história muito querida, é uma história muito grande, é uma história carinhosa, né? De muito afeto entre essas pessoas. Isso tudo são marcas que vão ficar e que o Feijó deixa. Bom, Felipe, por favor, Rodrigo. Não, eu não sei qual é o encaminhamento que tu ia dar, mas, digamos, uma outra marca do seu Feijó também era já na fase mais atual, né? Porque aquela coisa, daqui a pouco a pessoa vai se tornando mais antiga ou envelhecendo, né? E nós somos exemplos disso, a gente envelhece dia após dia, e aí ela acaba se afastando um pouco dos mais jovens, né? Pela rabugice, pela sua sabedoria, e olha, o seu Feijó sabia muito, né? Então, daqui a pouco, tu acaba criando ilhas, né? E tu vai te isolando. E eu trago o testemunho de ter convivido quase 10 anos, nesse último período lá, que eu estive no Grupo Silos, que o seu Feijó, ele se relacionava com todas as faixas etárias. Dentro de uma redação... Incrível, de incrível. Mesa, ele falava com a Foquinha, que estava começando, ele falava com o Juarez Machado, que tem 30 anos de Grupo Silos, ele falava com o Inésio, ele falava com o Thiago, com os fotógrafos, com os
todos. Ele ia, dava uma palhinha, dava uma conversadinha, dava uma dica, ia adiante, ia para outra. Lá na rádio, ele falava com a Stephanie, ele falava com a Bruna, ele falava com o Rodrigo, ele falava com o Anderson, ele falava com todos, em um ou outro momento. Então, ele, digamos, eu tinha a sensação de que ele era uma pessoa moderna, sabe? Modernizada, mesmo com 80, 90 anos, que foi o período que eu convivi com ele, até os 90, quando eu saí do grupo, ele tinha essa dinâmica. E as pessoas conversavam e adoravam ouvir suas histórias. Então, é muito bacana isso. E ele se preocupava em querer entender de tecnologia. De vez em quando ele perguntava para o Canali, que era o nosso chefe técnico lá, ou para o JP, como é que faz isso, como é que faz aquilo. Ah, claro que ele preferia perguntar para as meninas, né? Ele era a Bruna, ele era a Stephanie. E perdia mais tempo, né? Digamos assim. Sim. Mas sempre preocupado em se atualizar, em saber o que estava acontecendo no mundo dele. Então, acho muito bacana a gente, nesse programa de homenagem dele, a gente também enaltecer isso, que ele sempre procurava estar em dia com os acontecimentos do mundo e os acontecimentos tecnológicos também. E eu acho bacana também que ele, quando falava, por exemplo, de uma cultura, ele tinha tanto conhecimento semelhante, ou às vezes até igual, de outras culturas que não eram aquela. Né? Por exemplo, na questão até religiosa, teve uma vez que ele colocou, quer dizer, que ele tinha passado por praticamente todos os grupos, movimentos e tal, né? E isso fazia dele uma pessoa muito espiritualizada, muito da forma dele, e também por conhecer, por conviver, por saber dialogar, né? Porque eu acho que na comunicação muitos têm esse perfil, mas ele tinha muito além, sabe? Ele realmente, quando ele debatia determinado assunto, ele tinha conhecimento, porque isso que o Rodrigo falou, de falar desde aquele, digamos, o que era mais jovem, até o mais experiente, ou desde aquele que tinha menos até aquele que tinha mais conhecimento, né, em determinadas áreas. Eu acho assim, essa mente aberta para debater assuntos, para aprender, né, ao mesmo tempo que ele, mesmo com avançada idade, ele absorvia, ele buscava, e ao mesmo tempo estava pronto para contar, né, realmente desse nosso amigo contador de histórias, desse nosso amigo que vivia um pouco isso, né? Quando ele ia, imagina com 90, 92, 94 anos, ia até as pessoas, né? E procurava isso, né? Imagina o choque, né, Felipe? A gente, e do choque de mundos diferentes que ele viveu. Na Copa de 70, terminava o jogo do Brasil. Ele não ia para um computador e mandava as fotos, ele nem apertava o telefone para mandar a foto. Isso, ele adorava contar essas histórias. Ele saía do estádio de Jalisco, lá em Guadalajara, ele tinha que arranjar um jeito de chegar até o aeroporto da Cidade do México, botava os rolos de filmes em envelopes, entregava para uma comissária ou para o piloto da Varig, na época a Varig, saudosa Varig. O piloto fazia o voo México-Porto Alegre ou México-São Paulo, São Paulo-Porto Alegre, tudo isso para trazer os rolos de fotos para sair no outro dia, alguém para o Salgado Filho pegar, para sair no outro dia as fotos daquele jogo no Correio do Povo, na Folha Esportiva, na Folha da Tarde. Quer dizer, imagina alguém que viveu essa realidade, daqui a pouco está dentro de uma rádio em 2008, 2009, ou dentro de um jornal até mesmo, conectando as partes, né? É muita transformação. E ele, como muito bem disseste, ele contava as experiências da Copa de 70 e vivia a realidade do que estava acontecendo tecnicamente. Então, ele era uma esponja para receber, porque ele queria sempre estar a par do que acontecia, e era um espelho também para refletir e contar as suas histórias dentro da sabedoria que ele sempre tinha. Mas ele adorava contar as histórias e era muito bom. Foi muito bom poder ter ouvido isso durante tanto tempo. Somos privilegiados. Verdade. Deu uma pequena instabilidade aqui, mas olha só que legal essa foto, que a Karina Moraes, né, trabalhou como editora de opinião do NH durante muito tempo,
atualmente assessora da Fundação de Saúde Pública de Novo Hamburgo. Essa foto aqui representa o seu Feijó, sabe? Ela, ela tá mostra... Dá uma inclinada... Dá uma inclinada, eu acho que ele está muito reto. Para o outro lado. Pro outro, vai baixando mais um pouquinho, mais um pouquinho. Agora sim. Sim, agora dá para ver. Isso. Tá, mas deu para ver. O seu Feijó está com uma enfermeira ali? O que é aquilo ali, Dudu? Isso não é do filme Movimentos? Eu tive aqui um pequeno probleminha com a rede aqui de novo. Não sei o que está acontecendo, mas acontece, né? Acontece com muitos. Uhum. É do filme Movimentos. Isso aí é do filme Movimentos. Isso mesmo. Ah, deu para ver. A imagem apareceu tranquila aqui para nós. É, desse jeito dele carinhoso de ser, né? De tratar sempre as pessoas de forma... De forma muito humana, muito próxima. É aquela história, como disse o Rodrigo, né? Privilegiados que fomos de ter convivido com ele, de ter ouvido histórias dele, de ter todo mundo que ouvia ele, com certeza foi muito privilegiado. Mas eu gostaria de agradecer, tivemos um papo aí muito legal sobre o seu Feijó, sobre a história de Novo Hamburgo. Pena que nós não temos aí, o Felipe disse em tecnologia, seu Feijó tem aí maior parte do acervo, né? Graças a Deus que isso foi feito já, todo digitalizado, então vai estar disponível para um monte de gente ler, daqui a pouco até fazer um museu virtual, né? Não sabemos como é que vai se proceder, se a própria Prefeitura de Novo Hamburgo, o Grupo Sinos, pretendem fazer uma homenagem a ele, talvez ocorra alguma homenagem desta forma. Esperamos, né? Com essas tantas fotos e registros que aí existem, e que eles possam ser disponibilizados ao público. Isso é muito importante. Verdade. E fica a minha torcida, já estamos nos despedindo, Dudu, é isso? Estamos nos despedindo. Já ia pedir o ponto final do play. Tá, então eu agradeço a oportunidade. É muito bom poder falar do seu Feijó, é muito bom poder falar de uma pessoa tão querida e tão especial como foi o Feijó. Repito, nós que podemos conviver com ele somos privilegiados, né? Tivemos a oportunidade de aprender em diversas fatias, né? No jornalismo, no trato humano, na sensibilidade, e ele que siga em paz e cumpriu demais a sua missão enquanto ser humano, enquanto profissional. E a torcida para que, na medida que as homenagens comecem a surgir, e eu imagino que é o seu Feijó, vai ter que virar em breve, nome de praça, nome de rua, nome de... E que seja... haja muita criatividade por parte dos vereadores, que normalmente são os proponentes, né, Felipe? Desse tipo de efeméride, para valorizarmos muito. Tem que ser um lugar muito bacana, um lugar muito legal. Claro que qualquer lugar é lugar para se fazer uma homenagem. Não é essa a questão. Mas... muitas pessoas têm que ver, reler e ver constantemente o nome de Alceu Feijó, que ele seja abençoado também nessa forma, porque, obviamente, terá o seu nome em algum ambiente, em algum espaço de Novo Hamburgo, ou mais de um até. Então, que seja algo bem criativo, bem interessante, fazendo jus a toda essa história e, como nós falamos aqui, a essa paixão, a esse bairrismo de Alceu Feijó por essa terra, que a homenagem venha bem ao encontro de tudo que ele fez ao longo de sua história e de sua vida. Um abração, Dudu, um abração, Felipe. Valeu, um abração, valeu, Giacometti. Muito obrigado. Muito obrigado pela presença. Felipe, antes de dar o teu ponto final, fica essa sugestão, né? Ainda tentar para esse ano que se faça uma homenagem a ele, que se mapeie aí algum ponto da cidade, algum local, que possa levar o nome dele. Porque ele merece, ele merece. Ele tem todos os reconhecimentos do mundo para levar um nome de uma rua, de uma praça, de algum ponto público aqui de Novo Hamburgo. E agradecendo já ao Rodrigo até pela ideia da gente comentar isso aqui, para que seja um incentivo aí para as próximas atuações da vereança hamburguense. Dudu, obrigado pelo convite, por fazer parte hoje, junto com você, junto com o Giacometti, desse diálogo sobre nosso querido amigo Alceu Feijó, que, como eu coloquei também num
numa pequena, mas num importante texto que eu coloquei no, na internet, do quanto ele deixa esse legado como profissional e como ser humano, e o Alceu Feijó, ele permanece vivo e vai permanecer vivo nas nossas mentes, nos nossos corações, porque realmente era uma pessoa extraordinária. Então, poder hoje, Dudu, falar um pouco sobre esse amigo, e realmente esse amigo muito especial, muito especial. A gente também, eu sempre digo, agradeço a Deus por ter colocado no, nos meus caminhos pessoas como o Alceu Feijó, porque foram de extrema importância para que a gente pudesse, mais à frente, apresentar também um trabalho muito bonito em diversas áreas, tendo pessoas como ele também ao meu redor, ao nosso redor. Então, obrigado e até uma próxima. A gente vai analisar todas as formas de levar o nome dele realmente à frente aí, nas diversas homenagens que podem ser realizadas. Com certeza. Eu estava conversando aqui com o Mário Guzmão, deu uma mensagem a ele hoje de manhã, e ele me respondeu aqui, me disse, é um dia muito triste, mas a gente tem certeza que pela contribuição que nós temos junto a ele no Grupo Cine, com as histórias que ficam, né? Botou o seu Mário aqui no WhatsApp para mim. Muito legal que tenha esse reconhecimento também. Então, hoje nós vamos encerrar o programa de uma forma diferente, né? Se estivéssemos na bancada, nós bateríamos uma salva de palmas. Por que não fazer isso numa bancada virtual? Então, hoje, eu proponho ao Giacometti e ao Felipe que a gente possa encerrar o nosso Estação Hamburgo com uma salva de palmas ao nosso querido Alceu Feijó. Valeu, Alceu Feijó! Valeu!